Nous plaçons toutes ces questions dans la main et nous prions
pravosa desprit. Et de cette grâce, nous demandons au nom de Jésus-Christ. Amen. Dans la Bible. N'est-ce pas? Que bon Dieu dit nous,
depois sui tulama, como dice, o Napa o pobre, o Napa o sofrans, o Napa o pobre, o amor. Os outros irmãos de Javi, reacendo, que treine é tu, e por que tu quer, sei lá, né? Se que tu vai lá e tu, né? Pensa na minha esperança, os bons dias de novo, porque eu tenho pessoas no mundo. Amém. Vamos lá, chorando aí. Vamos lá, chorando aí.